Aí, o senhor Sabichão tá aqui. Sabe, o seu amigo de foco que nunca sorri. Não sabia o que fazer com ele, aí mandei esperar no seu quarto. Ótimo. Obrigada. Olha, Silas. Então você finalmente conseguiu abrir uma porta sem mim. Agradeço por ela, na verdade. Me poupa de ter que me misturar com seus amigos. Mas chega de conversa. Você me deve uma explicação. Planos para a base dos Zeniths. Tem razão. Eu te devo uma lança na goela por ter me enganado de novo no centro de testes Hades. Sei que você não me chamou para uma vingança assim. Não. No momento, preciso de você. Então essa é sua última chance. Mas se você me trair de novo, eu te mato, seja qual for a circunstância. Entendido? Muito bem. Não que exista muito futuro para nós dois se você não puder nos colocar na base. Eloy, tem outra visita aqui. Ela... já tá a caminho. Obrigada. Bem na hora. Na verdade, não sei exatamente como entrar na base. Mas... ela sabe. Seus amigos são ainda piores do que eu pensava. Não gosta de surpresas, não é? Ah, olha. Então foi isso que você inventou. Essa arma funciona? Sem se autodestruir? É claro que funciona. Eliminei imperfeições e melhorei muito o projeto. E a potência. Como teremos certeza? Quer uma demonstração? Chega. Vocês dois. Depende de todos. Queiram ou não. Falem com o Erend. Digam que precisam de quartos separados. Eu volto a ver vocês quando eu puder. Ah, não. Você antes. Melhor reunir todo mundo na sala de controle para Tilda contar o que ela sabe sobre a base dos Zeniths. Vai ver, Paula. Vamos acabar com aqueles pregos espaciais. Eloy, você voltou com companhia curiosa. Queria não precisar da ajuda deles. Mas Silas e Tilda têm motivo pra estar aqui. Até a regala. É. Inimigo do meu inimigo e tal, né? Certo. Descobri mais sobre os filhos de Prometheus. Eles têm mesmo uma base. O lugar se chama Primeira Forja. Só precisamos achar. Primeira Forja? Então é isso, eu sei onde fica. Achou um deles? Um dos filhos de Prometheus? Ele estava bancando o explorador, mas meu foco encontrou o dele. Quando me viu chegar, fugiu. Quando o alcancei, ele tentou esmagar o foco dele. Mas ainda tinha dados nele. Um monte de locais e coordenadas.
Um deles se chamava Primeira Forja. Não sabia o que era, até agora. Muito bem. É, você me conhece. Perito em tecnologia. Me manda as coordenadas, ok? Ah, peraí, Eloy. Eu vou com você. A Sarah é a última de um bando de assassinos que mataram a Ursa. Eu tenho que estar lá quando ela morrer. É claro. Manda a localização e eu aviso quando estiver perto. Tá bom, então. Eu já vou indo. Ah, você sabe onde me achar. Um abrigo. Dá para descansar e conferir o equipamento.
Andy disse que a base da Acera fica por aqui. Preciso avisá-lo que tô na área. Oi, Erend. Tô perto da base da Acera. Pode vir aqui? A caminho. E aí? Bora dar uma surra nos Oceran malvados? Antes temos que dar um jeito de entrar. Não tem como entrar na surdina. Sua armadura. É quase igual a deles. É? Ah, vocês aí. Vocês estão mandando bem. Quem é você? O cara que pegou a Nora que a Sarah tava procurando. Tá vendo? É, não te conhecemos. Você mandou bem. Vamos repetir isso. Vamos lá. Temos que achar a Sarah e acabar com esse lugar. Não vai ser fácil evitar o bando dela aqui. Mas eu trouxe o meu martelo. Só não chama a atenção e faz o que eu mandar. Pode deixar. Eloy. Já vi eles. Mas parece que é alguma coisa de jeito. Eu preciso de um prato quente, uma bebida forte. Um pouquinho.
pra você! Dá uma esquentada, não dá? Preciso disso. Devia ter de vir. Isso vai ajudar. Bora! Você vem comigo? Droga! Acabou!
pegar aqui, se você precisar. Tá achando isso engraçado? Agora acabou mesmo. Mas cadê a Selma? Ela deve estar aqui em algum lugar. Acho que tinha umas portas no fundo. Vamos conferir. Continua louco pelo som da sua própria voz, gente. A Sarah. Não vi a hora de você chegar até aqui, Nora. Se meus homens fossem competentes como você, eu já teria me livrado de todos os caras já há muito tempo. Que pena eu ter que te matar. Acabou pra você, a Sarah. Matar você será um prazer, porca solta. Chega lá de algum jeito. Eloy, uma corrente de ar aqui. Tem que ter outro caminho. Mas não tem como a gente passar. Aguarde e confie. Às vezes eu sirvo pra alguma coisa. Tudo bem? Só quando a gente pegar a Selma. Vamos logo. Ela quer que a gente caia em outra armadilha. A gente vai ter uma escolha. O que a gente vai fazer agora? Deixa comigo. Devia ter pensado nisso. Armadilhas. Vou virar gelo daqui a pouco. Parecem cercados de máquinas.
terminar o que o Durval começou, Azira. Acabou pra você. Engraçado. Até parece que estava lendo a minha mente. Acabem com ele. Bota pra quebrar! Agora pode... Melhor ficar prevenida.
Me dá um tempinho. Nossa! Não precisava ser assim, a senhora. Pelo menos agora ela não vai ferir mais ninguém. Tudo bem? Os ataques rubros, a morte da minha irmã, o exército da Acera. Parece que a carnificina nunca acaba. Nem a dor que ela causa. Espero que seja o fim dessa vez. Idem. Mas você mandou bem. É sério. A gente não teria vencido sem você. Ah, que bom que pude ser útil. Dessa vez, pelo menos. E aí, vamos voltar? Pode ir na frente. Queria explorar a área primeiro. Garantir que a Sarah não deixou nenhuma surpresa pra trás. Tá bom. Até mais tarde, então. Pela Forja, uma cerveja.